galera, meu nome é Henrique Alves. Sejam muito bem-vindos ao canal Sobre Muitas Coisas. Mais um vídeo para projetar lançamento da Netflix. E dessa vez eu vou falar sobre a possibilidade do dorama Fishball Wives ganhar uma segunda temporada. E eu decidi gravar esse vídeo, pois muita gente que já assistiu a primeira temporada do dorama japonês, que acabou de estrear aqui no Brasil, veio me perguntar se ele ganhará ou não uma continuação. E quem me acompanha aqui no canal sabe o quanto eu curto falar sobre doramas e também sabe que eu não gosto de ficar enrolando. E por causa disso, eu já começo dizendo que no dia que eu estou gravando esse vídeo, a Netflix ainda não confirmou a segunda temporada do dorama. Porém, eu acredito que Fishball Wives ganhará sim uma segunda temporada, e eu digo isso, pois além do dorama ser uma produção original da Netflix, ele também é a adaptação de uma série de mangás com o mesmo nome, e por causa disso, histórias não irão faltar para serem contadas. E caso essa renovação realmente aconteça, eu acredito que o segundo ano do dorama japonês chegaria aqui no Brasil entre janeiro e julho do ano que vem. E você, já assistiu a primeira temporada de Fishball Wives? Gostou do que viu? E tá na torcida para o dorama ganhar uma segunda temporada? Deixa aqui nos comentários. Gostou do vídeo? Curta o vídeo, compartilhe o vídeo. Isso é muito, mas muito importante para o crescimento do canal. E eu sempre gosto de lembrar, se você curte descobrir todos os lançamentos da Netflix, esse é o canal certo para você. Pode se inscrever sem medo. Me siga nas redes sociais com @HenriqueAlvesTV. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera.